Olá, boa tarde. O meu nome é Diogo Martins, mas a maior parte das pessoas conhecem-me como Josh. Eu vim aqui hoje para falar convosco sobre a minha experiência e, possivelmente, como é que isto pode influenciar-vos nas vossas escolhas até decidir o vosso futuro. Eu sou músico, também sou DJ e também sou licenciado em Direito, sou jurista, neste momento estou numa área de negócio. E a razão pela qual eu estou aqui hoje é para vos poder fazer crer que, se calhar, existem mais opções do que aquelas que estão pré-definidas ou que estão pensadas para vós. Neste sentido, temos que começar a pensar na pessoa enquanto aquilo que toda a gente vê, ou seja, a herança genética, que é aquilo com que nós nascemos e é assim que nós somos vistos pelo mundo. No meu caso, eu sou filho de um casamento multicultural, a minha mãe é angolana, o meu pai é português, eu tenho família em todo o mundo. Claro está que isto é só uma herança, foi algo com que eu nasci e não tive escolha, e é algo com que o mundo me vê. Eu tentei utilizar isto tudo a meu favor, porque normalmente, especialmente quando nós estamos a crescer, especialmente na casa dos 15, 16, a diferença e sermos diferentes é algo que nos inibe e temos medo, mas no futuro a diferença é a única coisa que vos vai poder trazer uma mais-valia. Serem diferentes dos demais, terem uma personalidade diferente, fazerem o que os outros não fazem. Nomeadamente, quando estamos a falar no campo das artes. E eu posso falar no campo das artes porque também fiz outras coisas. Ao ser licenciado em Direitos, segui uma carreira académica que demorou quase a vida inteira. Mas esse karma já está pago, já acabei. Por isso já não tenho que me preocupar mais com isso. Apesar do direito fazer parte da minha vida no dia-a-dia. E outra coisa que é importante percebermos é que as escolhas que tomamos agora, desde que sejam feitas com o nosso coração, vão se refletir no futuro. Nós simplesmente não conseguimos é perceber como é que isto se vai refletir. Mas olhando para trás, é tudo mais fácil. Nesse sentido, eu gostava de falar das minhas origens. Isto sou eu quando era pequenino. Eu já fui mais pequeno. Para mim, eu vivi numa casa que era bastante rica, no sentido que eu tive acesso a toda a cultura e a todos os bens que me permitiram desenvolver a pessoa que sou. Por isso tenho de agradecer em primeiro lugar à minha mãe, que está ali sentada, e ao meu pai também, que não está aqui hoje, mas que sempre me proporcionaram com tudo o que podiam para que eu conseguisse desenvolver estas aptidões. Mas ao mesmo tempo, a sociedade sempre me fez crer que a música é algo menor, é algo que não vale a pena a pessoa investir. E eu até acatei essa ideia e comecei por estudar o Direito, acabei, fiz a minha formação e quando acabei fui trabalhar para um escritório de advogados percebi que epá, a minha vida não pode ser esta porque senão eu vou ser uma pessoa extremamente infeliz, sem desdém para qualquer advogado que esteja presente, mas essa não é a vida que eu escolho para mim. Então eu quis apostar na minha carreira musical porque eu sempre estudei música, sempre estive em vários projetos. E estava na altura de levar isto um bocado a sério. E eu vou dizer levar um bocado a sério pela seguinte razão. Porque normalmente as coisas que nós amamos, nós tropeçamos nelas. Eu comecei por tocar guitarra porque surgiu uma paixão pela música. E eu acho que isto é importante perceberem porque explica depois todo o percurso. Quando eu tinha 8 anos, os meus pais divorciaram-se. E não querendo também trazer para aqui a vida pessoal dos meus pais, vou falar apenas no momento em que me tocou. E com 8 anos, pelo menos hoje eu pensaria que se calhar não ia estar tão atento a estes pormenores ou de uma forma tão perspicaz. Mas eu estava a ouvir a minha mãe a falar com o meu pai no quarto ao lado e eu percebi que o casamento dos meus pais tinha acabado. Eu estava com um amigo e muito serenamente pedi-lhe para sair, ele também era meu vizinho, porque tinha acontecido algo terrível. E em vez de conseguir ir ter com a minha mãe e perceber o que se passava, também tinha 8 anos, encontrei um rádio vermelho. E tinha lá uma cassete de Richie Valens com uma música triste, que até então nunca me tinha dito nada, mas naquele momento eu consegui identificar-me. E aí eu percebi um poder enorme da música. A música une pessoas e, mais do que isso, faz-nos sentir uma ligação com alguém que tenha passado por algo semelhante. Isso é muito importante. Desde esse momento que a música serviu para mim como terapia e eu usei-a como escape. Não foi planeado querer fazer carreira disso, eu simplesmente precisava da música para sobreviver. Porque se calhar a realidade era dura demais para ver. E estou a falar aos 8 anos é esse problema, mas enquanto crescemos temos outros, não é? E a música surgiu como um escape e manteve-se. Mas eu nunca pensei que aquilo levasse a lado nenhum porque não tinha ambições nenhumas. E isto faz parte da minha forma de ser. Eu não espero muito do mundo. Eu tenho o que o mundo me dá. Se é bom, se é mau, mas não penso muito nisso. Acaba por me deixar um bocado mais à vontade nas circunstâncias que depois a vida pode trazer. Tive a minha primeira banda aos 17 anos e tocámos numa junta de freguesia para 30 pessoas. 25 deviam estar bêbados. Por isso, correu bem porque ninguém prestou atenção.
Dei o segundo concerto um ano depois nessa mesma junta de freguesia. E já tinha pai mais 30 bêbados nesse concerto, o que foi excelente. Quanto mais, melhor. E eu pensei, epá, pera lá, se calhar até consigo tocar a guitarra. Isto até é giro. Mas estamos a falar de uma junta de freguesia. E depois, houve uns vídeos que foram parar à internet e eu recebi um telefonema um certo dia. Estava eu descansado da minha vida, a não fazer muito, que é o que eu gosto. E ligam-me dizer, olha, nós vimos uns vídeos teus e gostávamos que tu entrasses para a nossa banda. E eu, epá, mas eu não gosto muito da vossa banda. Isso é um som um bocado, Eu gostava de cenas mais metal e rock na altura. E eles, epá, mas nós vamos agora abrir para uma banda no Pavilhão Atlântico. Que eu, o quê? Quem? Ele, ah, os Whitesnake. Que eu, estás a gozar. Onde é que eu assino? Então o meu terceiro concerto foi para 10 mil pessoas no Pavilhão Atlântico a abrir para uma das minhas bandas favoritas. E entretanto depois ficámos amigos, ainda agora há uma semana estive em Madrid para ir vê-los, por isso eu não sabia que tocando à junta, passado dois concertos ia estar a abrir para Whitesnake. E no mesmo ano ainda abri para Robert Plant dos Led Zeppelin, por Cypress Hill no Sudoeste, montes de artistas, fui tocar à Argentina, fui tocar em imensos sítios e conheci gente fantástica. Mas a moral desta história é que nós não conseguimos, com as nossas decisões de hoje, saber como é que elas podem influenciar o nosso futuro. E pode ser muito interessante. Então, nesse caso, a música é a minha paixão, é o que eu faço. Isto, por acaso, foi num concerto que foi aqui, no Pavilhão Nobre do Casino Estoril. Eu sempre amei a música, ela também me amou de volta. Agora, o que eu não sabia é que ela poderia modificar toda a minha vida, não só aquilo que eu estou a fazer na música, seja tocar guitarra, seja como DJ, mas também no resto das minhas escolhas. Olhando para trás, a música foi a única coisa que fez com que eu tomasse as escolhas certas. E para isso tive de desiludir muita gente, porque não é fácil chegar a uma mãe ou um pai que investiram sei lá quantos milhares de euros na tua formação para seres advogado e porque esperavam que tu ias ter uma carreira, fazer isto ou aquilo e dizer, isso é tudo muito bonito, mas não é isso que eu gosto de fazer. E mais do que isso, esperar que eles aceitem que se calhar até não vou ser um sem-abrigo, até vou ter algum dinheiro ou vou conseguir sustentar-me. Mas hoje em dia existe um fator que é comum a todos os ofícios. Está tudo em crise, ninguém tem trabalho. Se eu for a pensar, eu tenho amigos meus que são médicos, telefonam-me a dizer que não têm dinheiro. Se um médico não tem dinheiro, ninguém tem dinheiro. E estamos a falar de pessoas que nem sequer trabalham cá. Estou a falar de pessoas que trabalham, por exemplo, no Rio de Janeiro, o Brasil tem uma economia emergente, ou estamos a falar de pessoas que trabalham em Londres. Se eles não têm dinheiro, ninguém tem dinheiro. Por isso, não importa muito o que é que vocês escolhem para fazer para vocês, desde que vocês estejam felizes com as vossas escolhas e queiram fazê-las até ao final. Porque essa é a maior vantagem comparativa que podem ter. Se vocês amam realmente o que gostam, e nas artes isto é mais fácil de transparecer, porque uma pessoa não escolhe ser artista, a música escolhe-nos a nós, ou outra arte que seja, nós não conseguimos deixar de fazer isto, não tenham medo de seguir esse sonho, porque hoje em dia tem uma vantagem certamente. Tendo em conta que todas as profissões que nós já conhecemos há imenso tempo estão em crise, e há muito menos gente a fazer artes, porque nem toda a gente o consegue fazer, eu aconselharia-os certamente a tentarem tomar uma carreira aí, porque há muito dinheiro para ganhar nessa área, e se forem bons, e se tiverem uma paixão, já estão a ganhar aos demais. Por isso, o meu discurso é mais direcionado para aqueles que não sabem, para aqueles que têm dúvidas, para aqueles que vos mandam fazer algo e vocês não estão bem seguros se é isso que querem fazer. Ouçam o que vocês querem, deem-vos tempo para conhecer, não é suposto terem todas as respostas no início, elas vão aparecendo com o tempo e eventualmente vão chegar lá. Eu neste momento tenho duas bandas de originais, estas são os Remote, nós estamos agora a lançar o nosso primeiro álbum. É um projeto que eu já iniciei há 8 anos e quando comecei não me pareceu mais do que eu escrever umas músicas em casa. Eu tive sorte e conheci músicos fantásticos que me acompanharam nesta viagem e todos eles com carreiras e currículos impressionantes quando eu estava um bocado indeciso a minha vida toda sobre o que é que eu queria fazer, se era direito, se era música, se era dormir faz sempre parte da equação, mas foi a música. Então surgiram os Remote já há 8 anos e hoje em dia, olhando para trás, aquilo começou como uma brincadeira, está-se a tornar um projeto bastante sério. Temos um apoio fantástico do nosso manager, que é o Afonso Caridade, que nos tem apoiado em todos os momentos. Já filmámos dois videoclipes, já tocámos nos Açores e ficámos no palco principal com artistas como o David Fonseca, Santos e Pecadores. E eu queria-vos mostrar em um minuto apenas um preview do nosso vídeo. Só um bocadinho.
Obrigado. O que eu vos queria transmitir na realidade é que nós não sabemos o dia de amanhã, mas se vocês querem o vosso coração vão ter certamente mais hipóteses. Hoje em dia eu estou a fazer música, estou a fazer o que eu gosto, desde que acordo até me vou deitar, só sigo as minhas paixões e até o mundo do trabalho me conseguiu trazer para esse campo. Eu estou a gerir uma companhia que é o Sushi Fashion, com o Sunset Beach Club, junto ao empresário Luís Ferlov, a quem agradeço também a oportunidade, mas eu consigo desde já, desde todo o meu dia, preenchê-lo com as coisas que eu realmente amo. Estou ligado ao entretenimento, estou ligado à música, estou ligado àquilo que me faz feliz. Não descurei o direito, porque todas as lições aprendidas são válidas e o direito está em toda a parte da sociedade, nomeadamente quando estamos à frente de uma empresa e quando estamos a contratar e despedir pessoas. Por isso nós precisamos sempre ter o direito ao nosso lado. Mas o que eu vos queria dizer é não tenham medo de seguir as vossas paixões, podem surpreender e não tenham medo de iludir os outros com os vossos sonhos, porque a vida é vossa para viver e não dos outros. Obrigado.